Olá, você vai assistir agora uma dica retirada de um dos episódios da série Oficina 24 Horas. E começando aqui pela EcoSport, já veio de outra oficina, luz de ABS acesa. Só que engraçado é que o equipamento do pessoal lá, que é diferente do nosso, estava apresentando um erro de redecam também quando conectava o scanner, mais um sinal de sensor de roda dianteira direito. Isso me chama a atenção ao profissional ter cuidado. Às vezes o equipamento dele pode estar tendo um conflito com a redecam, então cuidado. E para finalizar, cuidado, o pessoal está me perguntando muito desses scanners que ligam no celular, genéricos, que vêm do outro lado do mundo. Cuidado, gente. Se você não tiver equipamento bacana, ou principalmente saber usar ele, você pode causar um dano gravíssimo ao sistema eletrônico do carro, tá? É sério, você consegue corromper os dados de uma unidade fácil, fácil. Bom, beleza? Colocando o scanner aqui, não tem erro de redecam, mas sobrou um erro de sensor de roda. Só que se você trocar 10 sensores de roda, não vai resolver. Porque, ó, esse erro que foi informado pela unidade de comando do carro, pela unidade de comando do freio ABS do carro, é na verdade culpa, ó, aqui do sinal magnético dessa lateralzinha preta que o sensor fica lendo. Tá corrompido aqui, ó. Então você pode trocar 10 sensores e não vai resolver. É só trocar o rolamento que vem. E na hora de montar, tem o jeito certo. O sensor tá aqui lendo aqui a lateral magnética. Se você montar ao contrário, não tem lateral magnética. Então cuidado com isso também, tá? Aí, super dica. Gente, scanner não é brincadeira, tem que ser um equipamento pró, e sensor de roda às vezes não é o defeito, às vezes é a trilha magnética, tá? E para finalizar, você amigo estoquista de autopeça, essa parte magnética, não coloca no estoque em cima de uma superfície metálica, você pode despolarizar aqui, ó, e aí perder a peça.